Bom, galera, vamos lá aqui. Luta comentada da semana. Eu sou o Léo Amendoim. Aqui é já uma luta não tão velha, né? Luta já do Lumpini novo. Vermelho é o Pat Opmonsi, que era Pat Luke Makamuan. Ele teve outros nomes aí. É um moleque também que vem desde levinho aí, era campeão 105 do Rajas, foi campeão 108. Enfim, moleque bom também. Lutou aí semana passada com pra Kai Petri no canal 7. Fez uma luta boa lá também, voltou, recuperou bem. E a azul é o Ken Kla, que é o irmão do Ken Kat. São dois irmãos gêmeos de Chumpon também. São dois moleques que vêm crescendo e subindo e ganhando tudo. São campeões desde 105, campeão do canal 7, 108, 110, campeão do Lumpini, acho que 115. Essa luta aqui eu não tenho certeza qual foi o peso dela. Provavelmente 115 ou 112. E vamos ver aí, né? Round 2 aí, meio que testando aí, um olhando o outro, vendo o que que tem de buraco aí. Ah, boa esquerda do Ken, do Pet ali, uma boa direita do Ken aí. Então é o seguinte, aqui são dois caras técnicos, né? Então vai ser uma luta mais de ver quem tem mais buraco, quem tem menos buraco, né? Menos buraco no jogo, né? Bom joelho ali, vem no clinch. Peta ali levando uma vantagemzinha ali na pegada ali, consegue ter uma melhor pegada. Boa direita do Ken Kla, tentando machucar as pernas, mas o Ken Kla tá bloqueando tudo. E aí, boa sequência ali. E é fim do segundo round. Vamos ver, round 3. Quem que vai estar tá mais procurando a luta aí? Boa direita lá. Tentando esgrimar ali o Ken Kla, mas o Pet ali firme ali com o braço esquerdo, não deixando ele esgrimar. Vai ali pro pescoço e quebra o jogo. Boa esquerda ali do Pet. Tentando esgrimar ali, mas o Pet tá levando uma leve vantagem na hora de esgrimar ali, ó. Ó, ele tá sempre com os braços por cima. Boa ali, queda com desequilíbrio ali. Ken Kla tá começando a buscar a luta um pouquinho mais, tentando ir mais pra frente um pouco. Lá, chuta de esquerda com a mão direita, mão esquerda lá. Boa direita lá do Ken Kla. Então, gente, isso aqui é uma luta que é um tipo de jogo que não vai ter muita diferença de um atleta pro outro. Então tem que ficar ligado no detalhezinho. É um chute que vai entrar inteiro. É uma pegada que vai conseguir melhor e vai definir a luta, entendeu? Boa ali. Bom desequilíbrio ali, mas não conseguiu atacar, não conseguiu machucar depois. Meteu uma finta ali, fingiu que ia pegar na perna. Louco, o joelho ali. Ó, dessa vez o Kenkel já conseguiu esgrimar melhor. Você vê que ele botou o braço ali e não deixou o Pet esgrimar. Aí, bom joelho lá. Bom joelho, o melhor golpe da luta até agora. Boa direita ali. Então, Ken Kla agora conseguiu colocar dois bons golpes ali. Conseguiu colocar esse bom joelho. Agora meio que cinturou ali. Deu meio que uma desequilibrada, botou um joelho. Vantagem já começou aí pro Ken Kla aí, ó. Boa direita lá. Pet não tá conseguindo acertar mais nada. Correu lá, tentou botar um cotovelo, esgrimou mais um bom joelho. Outro bom joelho, mas no final foi desequilibrado ali. Botou uma boa finta ali, bom joelho. Conseguiu colocar uma respostinha ali de leve. Ken Kla meio que dando uma andada ali. Esgrimou, bom joelho. Outro ali.
Aí, meio que bloqueou ali o patch. Luta começou a ficar boa agora aí, galera. Boa ali, conseguiu chutar e conseguiu bloquear. Meteu uma finta, deu joelho. Bom round aí. Quem claca pra mim abriu uma leva. Ixi, Maria, mas agora lascou tudo. O que tava começando ali já deu tudo errado ali. Foi tentar derrubar, caiu sozinho. Olha lá, conseguindo segurar bem ali com o braço direito. Bom, alicia pra ali. E foi de novo. Quarto round, nem começou, ele já caiu duas vezes. Tomou mais um joelho ali. Meteu a lock. Meteu a lock, mas não. É, conseguiu colocar um joelho ali. Não consegue mais uma pegada. O Pet consegue a pegada melhor. E. Oh, desequilibrou, conseguiu botar o joelho. Esgrimou bem ali. O Pet até consegue colocar uns joelhos. Boa, direita ali, pegou inteira. O Pet até consegue umas boas. Boa queda ali. Boa queda ali, aproveitou o embalo do Kenko ali e mandou ele pro chão. Bom joelho ali. Viu? Bom, dois bons joelhos ali do Kenko agora ali. Viu que o Pet meio que deu aquela envergada ali. Isso é sinal de que às vezes o golpe nem machucou, mas tá mostrando que sentiu o golpe. Pet ali tentando agora meio que correr atrás, tentando fazer uma queda. Mas o Kengan tá sempre respondendo. E agora com esses dois golpes aí que ele deu, ele conseguiu uma boa vantagem no round aí. De novo ali, outro bom joelho. Travou ali. Pet tá travando como se ele tivesse ganhando a luta, né? Mas ele tem. A luta tá parelha por enquanto. Bom joelho ali. Nossa. Agora. Boa sequência aí do Pet aí, mas. Ih. Pet meio que deu uma melhorada daqueles dois joelhos que ele tomou ali, do joelho e do chute inteiro. Chutou, travou. Quem acabou. Boa mão ali. Metendo ali, ó. Fala que é uma boa sequência aí. Puta, meteu outra boa sequência lá e já voltou pra dianteira de novo. Ken Clay, bom joelho. Conseguiu acertar um chute de esquerda, mas tomou a resposta de direita inteira. Vamos ver. Câmera ficou na frente ali, mas no final ali, ó. Ken Clay meio que conseguiu dar uma queda ali. Não deu pra gente ver o evento inteiro. Bom joelho. Outro bom joelho. Tem. Fez a sequência boa ali já. Pet meio que agora vai ter que correr atrás aí. Tomou. Tá atrás. Tá bem atrás. É. Tá. Meteu até a dancinha ali já. Agora é correr ali pra frente e segurar, né? Porque essa altura do campeonato vai ter que nocautear, conseguir um knockdown, fazer alguma coisa ali pra virar essa luta. Você vê que nem tem torcida mais. A torcida até já parou já, porque perdeu o round 3 por pouquinho. E aí perdeu o round 4 de novo também. Agora vai ter que conseguir uma vantagem boa ali. Tentando botar a mão, o Kenkla só agarrando ali, evitando. Fazendo aquele antijogo malandro ali. Botou uma mãozinha ali. Agora é só defensiva ali, tentando chutar a perna. E é o seguinte, a hora que tá atrás desse tanto, não tem muito o que clinchar não, é sair pegando de mão. Nossa, bem conseguiu colocar uns joelhos ali, a torcida meio que deu uma acordada até. Ih, ela responde. Ó. Só que isso aqui não pode, ele não pode dar esse mole de deixar o cara fazer toda essa vantagem no quinto round. Mas já segurou, respondeu ali, botou dois golpes ali. Vamos ver. Agora é hora de começar o joguinho lá. Segura, agarra, empurra e trava a luta. É isso aí, luta já tá tranquilo. Bom, galera, então é isso aí. Essa luta não vai. Provavelmente não vai ter muita coisa a mais. Agora é só defensiva mesmo.
Galera, quem não conhece, vire patrão aí do Yokusutai. Vai lá no Patreon. Olha na descrição do link aí como é que faz para participar, para financiar a gente lá. Boa esquiva ali. No final aí, vitória do Ken, claro. Certo? Galera, então é isso aí. Espero que tenham gostado aí. Luta comentada da semana. E até a próxima. Essa quarta agora não tem Muay temática. Sexta-feira, Yokusutai. E domingo que vem, mais uma luta comentada. Certo, galera? Então valeu. Acesse nosso site lá, acervotai.com/Yokusutai. Instagram, Yokusutai. Facebook, Yokusutai. E ajuda, colabora, divulga, like nos vídeos, financia se puder, pague seguro, o que puder colaborar pra gente continuar fazendo isso aí, qualquer ajuda é de bom tamanho. Valeu, galera. Obrigado aí e até a próxima.